You can count the lights, you can draw the blinds. My heart shall go down, bound to your bed. Can you stay a while, keep me by your side? Feel my scattered heart, fix me, I said. We can lay here underneath the river. If you stay, if you stay. We can sing here underneath the river. If you stay, we could go home. 10 Marrenta. Agora até a concorrência vai dançar. Grande abraço pro meu parceiro John Rocheda. Alô, Geora e Treme Terra. Abração pra você, tamo junto, hein, brother. Visualiza, querido. DJ Duarte, a voice over in motion. Aqui. Mandando um salve pro moçada aí do grupo Ataques. Spill que, rapaz? E John Lennon, não sei falar esse nome aqui não, bicho. E... Sei não. Sei não, sei não, sei não, sei não.
Ataque, tá? Abraço pra vocês, sucesso e um feliz 2019. Não sei falar, não sei, pô. Só troca DJ, DJ Duarte. Bom, turma, a gente vai chegando ao final de mais um trabalho. Eu quero agradecer pelo carinho. Grande beijo a toda a moçada de Balsas. Vocês sabem que o inigualável tem um carinho enorme por vocês. Mora aqui, ó, no coração do Papito. Tamo junto, até a próxima produção. Valeu, turma. Tchau, tchau. Entre em contato e faça seu CD personalizado. 099-981-11-6171. Ligue ou chame no WhatsApp. DJ Duarte, inigualável.